Fala galera, tô começando mais um vídeo aqui do canal e eu tô fazendo desafio de vocês aí. Deixa um comentário aí que eu vou tá pegando e tô fazendo todos os desafios aí. Roda a vinheta. Desafio é botar gelo com sal na mão, então vamos aí pro desafio. E aí galera, já tô com sal, o gelo e olha. Tá, porra. E aí galera, desafio cumprido. Aí pro segundo desafio. O segundo desafio é comer a colher de sal. Então vamos, olha, é sal mesmo. Tô com um negócio aqui, qualquer coisa. 1, 2, 3, hein? Eca. Sabe por que eu falei eca? Muito ruim. Me perguntaram por onde tu grava. Eu gravo na minha câmera e edito no meu computador. Só isso mesmo. Então, me desafiaram a comer pão recheado de açúcar. Então, vamos lá. Fala galera, eu já tô aqui com o pão e açúcar. Deixa eu abrir e botar. Eu tô com bastante açúcar. E vamos comer. Tá ó, uma bosta. Não vou continuar comendo porque é desafio. Já foi cumprido. Então galera, o vídeo foi esse. Já deixa o seu like. Se você não gostou, deixa o like também. Trosley. Então o vídeo foi esse. Até a próxima e tchau.